Nobru, porque você nunca namorou? O que te torna inamorável? Te amo, Kaká. Mano, já namorei já, tropa. Namorei recentemente, mano, tá ligado? Eu já conheci a mina mais tempo, tá ligado? Eu já ficava com ela mais tempo, mas aí namorar mesmo foi... esse tempo aí só, mano. Uns 2, 3 meses só, vocês acreditam, viado? Rapidão, né? Não tem nada que me torne inamorável, não, tá ligado? O que você mandou aí, eu não sei.